O que é usuário ativo diário e por que sua queda ajudou em tombo da meta, dona do Facebook? Termo é usado para medir engajamento de pessoas cadastradas em uma plataforma. Rede social perdeu usuários ativos diários pela primeira vez no último trimestre de 2021. Assisto agora em Últimas notícias: A Meta, controladora do Facebook. Viu suas ações despencarem na quinta-feira, 3, após divulgar pela primeira vez em sua história uma redução no número de usuários ativos diários. Afinal, por que esse dado importa tanto? O que é um usuário ativo diário? O termo é usado para dar uma ideia de qual é o engajamento das pessoas cadastradas em uma determinada plataforma. No caso do Facebook, usuário ativo diário. É a pessoa que tem cadastro e visita em um determinado dia o site ou aplicativo da plataforma ou do Messenger enquanto está logada. Para chegar ao número trimestral, a empresa faz uma média de usuários diários no período. Foi neste o número em que o Facebook teve uma queda. O serviço perdeu cerca de 500 mil usuários ativos diários no último trimestre de 2021. Fechando o ano com média de 1,929 bilhão de usuários por dia. Em relação ao terceiro trimestre de 2021, a empresa teve mais prejuízo no número de usuários ativos diários na África e na América Latina, enquanto registrou uma queda menos expressiva nos Estados Unidos e no Canadá. Por outro lado, houve crescimento na Europa e na região Ásia-Pacífico. Segundo Gene Lee, Estrategista de ações da Chip Investimentos. A queda no número de usuários diários do Facebook está entre os pontos que mais chamam a atenção de investidores, ainda que a meta também tenha projetado uma receita menor que o esperado para 2022. É um dos grandes que fatores que preocupa saber se essa base de usuários vai crescer daqui para frente, disse a analista. A avaliação é de que a atenção dos usuários está sendo disputada por cada vez mais plataformas. O próprio Facebook admitiu para investidores que o TikTok é um dos concorrentes que tem impactado seus negócios. Abre aspas. Há cada vez mais conteúdo, mais aplicativos, e todo mundo está competindo pelo tempo dos usuários. O Facebook parece que está desacelerando e corre risco de perder um pouquinho de espaço. Fecha aspas. Apontou. Em seu balanço, a plataforma também exibe o número de usuários ativos mensais. O termo se refere à quantidade de pessoas cadastradas que acessou o site ou aplicativo do Facebook ou Messenger pelo menos uma vez nos 30 dias anteriores, enquanto estavam logadas. Nesse quesito, o Facebook continua crescendo. Entre o terceiro e o quarto trimestre de 2021, o número de usuários ativos mensais da rede social passou de 2,910 bilhões para 2,912 bilhões. A empresa informa ainda o total de usuários que estão em pelo menos um de seus quatro aplicativos: Facebook, Instagram, Messenger e WhatsApp. Este dado, inclusive, aparece com mais destaque nos resultados financeiros do que os números exclusivos do Facebook. A família de apps da Meta passou de 2,18 bilhões para 2,82 bilhões de usuários diários ativos do terceiro para o quarto trimestre de 2021. No período, o número de usuários ativos mensais cresceu de 3,58 bilhões para 3,59 bilhões. Um dos motivos para a queda de mais de 200 bilhões de dólares no valor de mercado da Meta em um dia é a projeção da empresa para uma receita menor do que o esperado por especialistas. Segundo a Meta, o faturamento de janeiro a março ficará entre 27 bilhões de dólares e 29 bilhões de dólares. Analistas esperavam faturamento de 30,15 bilhões de dólares, segundo dados da consultoria Refinitiv. Uma mudança em uma política de privacidade da Apple para o iOS, que, na avaliação do Facebook, deve diminuir sua receita com anúncios também contribuiu para a redução no valor da empresa. Também há preocupações sobre para onde vai o metaverso, sendo que a empresa teve US 10 bilhões de dólares em perdas em um ano com ele. O mercado está questionando um pouco para onde vai isso, se terá crescimento ou não, avalia Gene. Se inscreva para acompanhar a cobertura desta e de muitas outras notícias. Veja também essas outras notícias que podem ser do seu interesse.